Ei, pessoinhas, tudo bom? Eu sou a Lu Terres e no vídeo de hoje eu vou cantar pra vocês Blogueirinha do Sinésio Henrique e eu espero que vocês gostem. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve e ativa as notificações pra não perder nenhum vídeo. Já vai deixando o seu like bem azulzinho e sem enrolação, solta a vinheta. Fica tirando essas fotos a favor do sol. E eu doido pra te jogar no meu lençol. Fazer aquela cena proibida pra menor. Aceita que eu mudo a sua vida pra melhor. Já até votei no não da sua enquete. Porque pra mim sim, cê tem que namorar com seu melhor seguidor aqui. Que além de likes quer te dar prazer. Quem te vê pessoalmente, relaxa que daqui pra frente os comentários baixos vão ser só no seu ouvido. Esquece dos seus K e deixa eu marcar a sua vida com a hashtag veio pessoalmente. Relaxa que daqui pra frente os comentários baixos vão ser só no seu ouvido. Esquece dos seus K e deixa eu marcar a sua vida com a hashtag namorar. E aí, gostou? Eu espero que sim. Então não esquece de comentar aqui embaixo o que você achou e compartilhar esse vídeo com seus amigos para que mais pessoas tenham acesso. É isso, tamo junto ou não tamo? Dois beijos e até o próximo vídeo. Tchau, fui! E o pessoal...